Bom, nós estamos aqui mais uma vez no stand da Hidro 2 e estamos com o nosso grande parceiro, o Ivo, que vai falar para nós dos lançamentos da Hidro 2. Cara, caiaque Hidro 2. Ivo, mais uma vez, hein? Boa tarde. Aqui nós estamos lançando um novo caiaque nosso, 125 do seu jeito. É o caiaque que você vai ter possibilidade de colocar o motor, o pedal, o remar ele, que é um ótimo caiaque já para remar, tá? Esse é o nosso novo pedal, tá? É um pedal leve, 4 kg, em polímero, super resistente, tá? E nós estamos lançando aqui nesse evento. Vamos pegar aqui, colocar o pedal aqui dentro, tá? Rema eles. Tá. O que nós temos além disso, né, nesse pedal? É a nova cadeirinha, tá? Uma cadeirinha totalmente confortável, mais acolchoada, com vários bolsos, 4 bolsos, 1, 2, 3 e o 4º bolso aqui atrás. A cadeirinha ela é travada aqui num trilho e ela corre para frente e para trás, dependendo do tamanho do pescador. Tá? Muito joia. A cadeirinha vai ter 3 posições: a posição de remada, a posição alta e a posição baixa da cadeirinha. Sim, o cara fica super confortável. Uma hora que ele quiser descansar, ele joga aqui para cá, joga as pernas lá para frente. Na hora que ele quiser remar, ele manda para frente a cadeirinha, tá? E fica bem presa, né, Ivo? Fica bem presa. Dois controles de remo, assim, quando você estiver pedalando, você perde o controle do remo pelo pé, né? Do leme pelo pé. Aí você começa, não, ele não vai mexer lá que tá travado. Você tem esse controle pela mão. Mas o caimã, ele vai vir também numa posição que você vai estar remando sem o pedal. É só para você remar. Aí você vai ter o controle do leme pelo pé. Mais para frente, agora em outubro, durante a Boat Show, nós estamos pretendendo lançar a nossa nova Cuba com motor. Bom, então não vai demorar muito, porque a Boat Show está logo aí, né? É coisa de meses aí para frente, né? Outubro está aí, a gente já vai lançar, acho que é dia 16 de outubro, a gente está lançando o nosso novo caiaque. Ivo, você me falou que você poderia substituir o pedal pelo motor. Não é isso? É muito simples. Você tira o motor, o pedal, e você entra com o motor. Ou você pode simplesmente remar. É um ótimo caiaque para remar. Então você sai remando sem nada. Ele vai ter uma tampa aqui que não está aqui agora, tá? Esse é um protótipo. E você faz o que você. Ou você pode usar ele com um pedal. Mais para frente vai usar com motor. E já existe também um projeto de uma vela que vai ser acoplada aqui. Então você vai usar ele também como veleiro. Bom, então, tá vendo, pessoal? Em um caiaque, você pode usar ele de 3, 4 tipos. Você vai poder usar com o pedal, você vai poder colocar o motor se você quiser, você vai poder colocar a vela e se você não quiser, não, vai pro tradicional, que é o remão, né, Ivo? Que é a tradição, né? Esse 125, ele é muito bom para remada. Ele é um ótimo caiaque. Bom, eu sou suspeito porque eu sou apaixonado no 125, no 135, então, até hoje eu sou apaixonado, mas sou apaixonado mesmo nesse caiaque. O 135 é um outro nosso caiaque muito legal, mas o 125 é para a pessoa que quer encarar um mar, que quer encarar uma expedição, sozinho, não sei o quê. É um caiaque que corta muito bem a água, ele rema muito forte e ele é muito rápido. Imagina isso, toda essa característica que ele já tem na remada, ele com pedal. Então ele vai ser muito rápido, é isso que a gente garante, é um caiaque rápido e estável. Legal, Ivo, só tem essa cor ou você tem outras cores para oferecer pessoal? Nós vamos ter 5 cores, toda a linha Caimã tem 5 cores. Essa é a cor Lime que a gente está lançando agora. Nós vamos ter a nova cor, que é a Urban Camo. Tá? Urban Cano. O camuflado. Que é esse camuflado, né? É. Nós temos o grafite, não, o areia, o azul e o camuflado do exército. Camuflado militar, tá? Então você tem 5 opções de caiaques aí pra você, tá? Do 125, né, Ivo? Não, o 125, toda a linha Caimã, 125, 135 e o Caimã 100. Todos eles têm a mesma quantidade, 5 cores. Bom, beleza.
né? Você tem mais opções ainda em outros tipos de caiaque. Eu vi também que você está com o duplo também, né, Ivo? É, o duplo a gente lançou o ano passado junto com o Tonhão, tanto que deu todo o lançamento na televisão. E agora a gente está vendendo ele, um caiaque de sucesso, que está indo muito bem nas suas vendas e navegação. Legal. Pessoal, não estou falando de outra coisa, estou falando de Hidro 2. Eu sou suspeito, porque eu sou apaixonado do caiaque desses caras aqui. Entendeu? A tecnologia deles é muito boa. Tá? E os estudos dele em cima disso daqui, maior ainda. Então, pessoal, entre em contato com eles. Vai estar aqui embaixo o telefone deles. Vocês vão ver isso tudo lá direitinho. E liguem para eles. Tirem todas as informações que vocês quiserem. Sabe por quê? Esse homem aqui tem um coração maior do que ele. Ele está lá para atender você. E eu tenho certeza disso. Que ele vai te atender muito bem. Ivo, e a média de preço disso daí já está no mercado, já está os teus revendedores, já está todo mundo já suprido disso daí, o pessoal pode ir buscar nos seus revendedores? O Caimã, ele tem várias possibilidades, o Caimã 125, ele tem várias possibilidades de opcionais. Ele limpo, sem leme e sem pedal, sozinho, ele vai custar em torno de R$3.500, tá? Ele com leme, ele vai a R$3.800. E ele com pedal, ele está saindo a R$5.200. Então você tem a possibilidade de só comprar o Caimã a 3,5, juntou mais um dinheirinho, vai lá, compra o pedal. Pedal com o leme sai R$1.800 e você instala. Nós temos um vídeo demonstrando a instalação, com o tutorial, tudo certinho, e é muito fácil de fazer. Tudo pronto, pessoal. E tem mais, hein? Dá uma apertada no homem. Quem sabe no cartãozinho vai algumas vezes mais aí, tá? Não é isso? É uma coisa que a gente tem que falar, que assim, todo esse pedal, ele foi desenvolvido pela gente, tá? Então todas as peças de reposição, todo o maquinário, tudo que tem nele, é tudo feito pela Hidro 2. Nós damos um ano de garantia e assim, você pode ter certeza que é o pedal. Aí. Outra coisa que a gente tem que falar é a relação de pedal. É 1 para 10. Cada pedalada, nós damos 10 voltas. Legal. O sistema também é fácil. Mecânico fácil, né, Ivo? É. Foi bem difícil, porque é uma engrenagem super complicada. E várias engrenagens. Tem queixo, engrenagem aqui, cardan, pinhão, eixo, engrenagem, cardan, pinhão. É um negócio bem, bem complicado esse negócio de pedal. Ah, legal. Então, pessoal, tá aí. Ivo, tenho muito para te agradecer novamente. Obrigado, de você estar atendendo a gente aqui e passando essas informações para o nosso público aí, que eu tenho certeza que o pessoal vai curtir, vai gostar e vai entrar em contato com você aí para te perturbar lá, fazer as perguntas que tiver que fazer. Quem tem a agradecer é a Hidro 2. Nós somos parceiros, a gente está sempre junto e assim, toda vez que a gente tem um lançamento, o Tonhão está aqui ajudando a gente. Com e certeza, a gente só tem a agradecer e continuar essa parceria. Muito obrigado. Se Deus quiser. Obrigado você. Pessoal, eu fui. Vamos para outro, tá? Porque são tudo amigos. Mas vou mostrar a diferença, porque, embora sendo amigo, cada um tem a sua diferença. E nós vamos explorar cada uma para você. Fui!